E para começar o programa de hoje, a gente já tem uma atração local. A Paula Gomes tá com uma galera aqui de Campina do Monte Alegre que ajuda a preservar o meio ambiente. Então vamos ver o Na Trilha. Flores, árvores, lixo. É nesse trecho de Campina do Monte Alegre que acontece o encontro entre os rios Itapetininga e Paranapanema. E é aqui também que começa a nossa aventura. Esses caras aqui fazem parte do grupo Amigos do Rio. Eles realizam um trabalho muito interessante de limpeza dos mananciais da região. O que é o grupo Amigos do Rio? Amigos do Rio é um grupo independente. Era uma ONG, sim, uma ONG que era o Contur, que foi destituído, mas quem gosta da natureza continuou. Esse lixo todo provavelmente vem das margens, quando o rio sobe, ela leva todo o lixo, é isso? Exato. Às vezes também é rancheiro que vem, gente que vem pescar e larga na beirada do rio, é lata com minhoca, garrafas descartáveis com minhoca, saquinho de lanche, lata de refrigerante, mesmo, não só da enchente, mas a população em si, que não tem consciência, que deixa na margem do rio. Que tipo de coisa vocês tiram do rio? O que você possa imaginar. Já tiramos pneu, geladeira, fogão, sofá, carrinho de mão. Quem que banca isso tudo? Nós mesmos. E doações que a gente recebe de amigos, do comércio. Hoje a gente vai percorrer quantos quilômetros? Hoje nós vamos percorrer aproximadamente 2 quilômetros, só para vocês terem uma ideia, a quantidade de lixo que se tira em 2 quilômetros. A gente normalmente percorre de 90 a 160 quilômetros quando fazemos esse trabalho. E leva o dia inteiro? Às vezes mais um dia, 2, 3 dias no rio. Posso fazer o passeio com vocês hoje então? Com certeza, vamos lá. Não faz nem 30 segundos que a gente saiu da margem e já encontraram uma garrafa PET. Quanto tempo faz? Quanto tempo ficou pra trás? Eu quero pegar lixo, mas eles são muito mais rápidos do que eu. Quando a gente tá chegando, eles já pegaram tudo. Gente, posso ir com vocês? Porque eu quero pegar um pouco de lixo e eu sozinha não tô conseguindo fazer nada. Essa fica à vontade, lixo é que não falta pra se pegar. Show, agora sim eu vou pegar lixo. E a gente pega o lixo e vai jogando aqui no barco? Pode jogar. Pode jogar aqui, depois a gente cá. E a gente pega como? Com a mão mesmo? Pega com a mão, pega com o gancho. Foi só mudar de barco, minha sorte também já mudou. Tem um trecho agora do rio que tem umas pedras, que é meio perigoso. A gente não veio preparado para fazer rafting, então a gente vai passar a pé, mas os malucos ali vão levar o barco. Você me deixou com medo, você falou que era perigoso. Não achei nada perigoso. Por que você não foi? Porque você falou que não ia, porque era perigoso. Paçoca, volta e você desce de novo. Ah não, mas aí não. Eles são malucos, eles se embrenham no meio das plantas. Nossa, um tênis eles acharam. A gente vai juntar o lixo para ver o que, que a gente conseguiu pegar. Garrafa PET, pedaço de geladeira. Pedaço de geladeira? É uma chave de geladeira. Chinelo. Chinelo, balde. Tinha até uma garrafa de vidro, né, que a gente pegou. Garrafa de vidro tem bastante. Tá aqui, ó. Olha, além do mais, esse vidro é veneno. Esse vidro é de veneno agrícola. Concorda, Nana? E como é que isso foi parar no rio, será? Por descuido de algum agricultor. Nossa, uma almofada. E o que você espera que a população pense sobre isso tudo? Tenha consciência e não joga isso mais no rio, né? É muito triste mesmo, mas pelo menos a gente tem pessoas como eles que estão preocupados em ajudar o meio ambiente. Olha só essa cachorra!
cachoeira, que linda. Agora imagina se estivesse descendo junto à água um monte de lixo. Melhor assim, né? Então, galera, não jogue lixo no rio, não jogue lixo na rua, jogue lixo no lixo.